E aí, Zé? Tá ficando legal? A minha ajudante tá pra ali, ó. A minha ajudante. Ela não tá mais de olho, não. Essa daqui não tá torta, não. Ela tá menos torta do que a outra. A base está pronta. Secar para a gente botar agora a pedra. E Dona Joca vai lavar aqui até. Não cai mais. Essa daqui não cai mais, não. Aí, ó. Essa daqui foi aqui. Essa daqui foi a que ficou torta. Mas ó, mas ela tá segura, entendeu? Agora aquela ali tá legal. Aí,